voz, Hecate, ouça me chamar seu nome, ó deusa das encruzilhadas, fogo bruxo, rainha dos antigos. Lhe busco através dos portais lunares, senhora do reino das sombras, no círculo da noite, eu lhe chamo, sou seu adorador e amante, oferecido sou eu a voz, permita-me sentir seu abraço negro, ó deusa dos olhos verdes, ó rainha do inferno.